Um dos grandes desafios da comunidade científica é reconstruir a história do clima do planeta Terra, em diferentes escalas de tempo. Só muito recentemente, nos últimos 300 anos, os cientistas começaram a coletar dados meteorológicos, através de estações. Então, a grande questão é como é que nós sabemos como o clima mudou, por exemplo, há 1000 anos, como a química da atmosfera mudou, os gases estufas tinham concentrações maiores e menores, como o homem interagiu com esse meio ambiente. Como é que nós vamos obter essas informações? Isso é feito por diferentes técnicas que nós chamamos paleoclimatologia. Essa parte da ciência estuda a história do clima e da química atmosférica. E dentre todas as técnicas, a mais precisa, a de melhor resolução, é a técnica de testemunhos de gelo coletados, principalmente na Groenlândia e na Antártica. Para nós entendermos como funciona essa técnica de testemunhos de gelo, nós temos que compreender, antes de tudo, como se formam as geleiras no planeta Terra. As geleiras são formadas pela precipitação e acumulação de cristais de neve ao longo dos tempos, ao longo de milhares de anos. E muitas vezes, que nem na Antártica, a espessura do gelo vai ultrapassar 2, 3 ou mesmo chegar até quase 5 quilômetros. Esse gelo, esse cristal de neve ou cristal de gelo, quando se formou, vai levar consigo todas as características da química da atmosfera, vai refletir a temperatura que esse cristal se formou e, inclusive, vai preservar em si os gases que estavam na atmosfera naquele momento de sua formação. Ao cientista, então, vai caber fazer furos na Antártica e coletar amostras. Essas amostras, que vão sair em forma de cilindros, vai ser uma perfuração, nós vamos chamar no nosso jargão testemunhos de gelo. Nada mais é, então, cilindros de gelo que foram obtidos com perfuradoras, às vezes a mais de 3 mil metros de profundidade, que vão ser recolhidos. Esses cilindros podem ter de 1 metro a 2 metros de comprimento. Saem dessas profundidades, são levados para o laboratório e lá se faz uma bateria de análises químicas. Essas análises químicas vão prover informações tais como a temperatura do passado, eventos de erupções vulcânicas, poluentes, variações naturais na produtividade biológica, processos de desertificação global e, muito interessante, a composição dos principais gases estufas, como o CO2, dióxido de carbono, e o metano, CH4. O cientista, com isso, vai poder contar uma história das mudanças da química da atmosfera e do clima, de até 800 mil anos de idade. Mas coletar um testemunho de gelo, é claro, representa sacrifício tanto de adaptação do cientista às condições climáticas e a seguir um processo rigoroso para evitar a destruição ou mesmo a contaminação das amostras coletadas. Para nós imaginarmos, cada vez que sobe a perfuradora da profundidade, vem um cilindro de 1 metro ou mais de comprimento, essas amostras vão ter que ser manuseadas muitas vezes com pequenas luvas ou finas luvas de plástico. E esse gelo, é bom lembrar, está entre menos 20, menos 30, menos 40. Se o cientista não tomar cuidado, ele pode ter inclusive um congelamento das pontas dos dedos. E ele tem que evitar também qualquer contaminação. Nós não usamos aliança ou qualquer outro metal, nós temos que evitar a contaminação, inclusive, em alguns casos, da nossa própria respiração. Então, esse cuidado é essencial. Essas amostras vão ser cortadas ainda no campo e vão ser levadas no estado sólido para os laboratórios, às vezes viajando mais de 10 mil quilômetros em aviões com câmera frigorífica. E lá, chegando nos laboratórios, uma equipe que envolve tanto professores como bolsistas, desde iniciação científica até pós-doutorados, vão muitas vezes trabalhar 8 horas por dia dentro de câmeras frigoríficas, a menos 20 graus centígrados. Ou seja, o trabalho no frio continua mesmo no laboratório durante alguns meses. Os testemunhos de sondagem de gelo, nas duas regiões polares e também nas montanhas
como os Andes, os Himalaias, nos deram tantos dados sobre a história da química atmosférica e do clima que revolucionaram a ciência do meio ambiente. Resultados tais como a reconstrução da precipitação ácida no Ártico. Eu, inclusive, durante meu doutorado, consegui detectar que a acidez a 80 graus norte no Ártico aumentou em mais de 100% ao longo do século XX. Isso já foi determinado na década de 80, 90. Hoje, os avanços são muito maiores. E dados importantes, tais como os cientistas brasileiros detectaram poluição de urânio vindo de minas da Austrália. Isso foi detectado na Antártica. O mesmo poluição de arsênio decorrente das minas de cobre do Chile. Mostrando então que nós já temos impactos na química da atmosfera gerados fora da Antártica sendo refletido lá naquele continente branco. O mais interessante de todos e a maior contribuição científica desses registros foi a reconstrução da história dos gases estufas, tanto do dióxido de carbono como do metano. Nós conseguimos determinar que, primeiro, as concentrações ao longo dos últimos 200 anos aumentou, no caso do CO2, do dióxido de carbono, mais de 40%. E o mais importante ainda, nós regressamos no tempo 800 mil anos e nunca as concentrações de dióxido de carbono nesse período longo tiveram tão altas quanto no final do século XX e início do século XXI.